Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu sou o Lucas Knipe e vamos falar de uma notícia chocante. Mais um técnico foi demitido no Brasil, né? Convenhamos que esse mercado de técnicos brasileiro é cruel. A gente demite mais técnico do que o Hamilton faz pole, né? Porque é uma coisa absurda. É tanta demissão que acontece nesse mercado brasileiro de técnicos, assim. E algumas demissões, assim, dão um pouco de raiva. Eu não acho o Bruno Lazzaroni um grande técnico. Na verdade, é apenas um auxiliar erguido a técnico e o Botafogo achou que ele poderia levar o time a um patamar melhor que o Alto Ori estava levando. E aconteceu duas vitórias, dois empates, duas derrotas. É o resultado dos pesadelos? Não. É o dos sonhos? Também não. Não à toa, encerrou com uma derrota de 1-0 para o Cuiabá. Por mais que as pessoas têm que subestimar um pouco menos o Cuiabá. O time é um dos líderes da Série B, não é um time tão ruim quanto as pessoas fazem parecer que é. Mas de qualquer maneira, é uma campanha até agora ruim, mas 6 jogos, você não conserta muitos defeitos do time, né? Ainda mais um calendário muito apertado, com poucos treinos. Não é uma situação fácil para o treinador trabalhar. Então, assim, eu olhando para isso, eu não consigo achar que foi uma decisão assim sensata, até porque você confiou no técnico, dá tempo pro cara. Ah, se você não pesquisou o técnico, a culpa é sua, não é dele. Eu acho que o Botafogo devia ter feito o seguinte: mantido o Otuário por um tempinho, o trabalho dele não era tão ruim assim, era manter o cara com tempo, era um cara inteligente, aí segurar até conseguir achar um outro treinador. Não à toa, o Otuário falou que esse era o plano do Botafogo. O Botafogo ia segurar ele até um ponto, até que achassem um novo técnico para o time. O Otuário já falou que não ia ficar como técnico até o final do ano. Só que acontece, o Botafogo não procurou um técnico, eles ergueram auxiliar. Que tipo de pesquisa de técnico é essa? Que quando o cara sai, você ergue auxiliar. Então fica uma péssima impressão do planejamento do Botafogo e agora vão atrás de outro técnico. A questão é, quem está disponível nesse mercado que aceitaria o Botafogo atualmente? Thiago Nunes? Não sei se ele aceitaria. Será que aceitaria Thiago Largue? Também não sei. Quem é dos treinadores disponíveis aqui aceitariam? Não atrás de um treinador estrangeiro? Não é fácil conseguir um treinador estrangeiro com tão pouco tempo para treinar e convencê-lo de um bom projeto. O Vasco conseguiu convencer o Sapinto, mas parece que o cara parece que uma relação grande com o Vasco. O Botafogo tem uma relação grande com algum treinador estrangeiro? Entende o que eu quero dizer? Não é uma situação fácil. Então, vou dizer, achar um bom técnico é complicado. Normalmente, bons técnicos estão empregados, bons técnicos não estão facilmente disponíveis e eles são difíceis de você trazer para o seu time se você não traz confiança a eles do projeto. Então, a situação atual do Botafogo é complicada. Eu acho que se tivesse feito o trabalho antes, demorado um pouco, buscando o técnico que o Tutuori comandava, talvez tivesse um grande técnico aí na mão do Botafogo agora, um técnico que tivesse mais experiência, que saiba como trabalhar, que conheça o elenco. No final, o Botafogo desperdiçou tempo. Se o plano era manter o Tuori e trazer um técnico novo para a atual gestão, eu acho que o negócio é muito mal executado. Sobre o Lazzaroni, o trabalho dele, para mim, como eu disse, não é um negócio horrível, mas também não era nada espetacular. Se ele era o treinador que vai levar o Botafogo para o outro patamar, sim, sair da parte de baixo da tabela para a parte de cima, ia ser outros 500. A questão é, demitir um técnico após 6 jogos é sacanagem. Ah, porque o resultado foi ruim na Copa do Brasil. Gente, vocês demitiriam o Klopp se o cara caísse nas oitavas de final da Champions League? Porque aconteceu. Vocês demitiriam o Guardiola quando na primeira temporada no City saísse nas oitavas de final para o Mônaco? Porque aconteceu. Se você não confia no treinador, você não devia ter contratado. Agora, se você deposita confiança nele, você vai ter que aguentar alguns resultados ruins que pode acontecer. Começo de trabalho é assim, porque basicamente ele só estava começando. 6 jogos é muito pouco para você aplicar a ideia totalmente formada de jogo. E eu não estou aqui colocando em mérito se ele ia conseguir isso ou não. Mas o fato é, só 6 jogos, você confiou no cara? Dá mais tempo pro cara. Eu, sinceramente, não gosto quando times demitem os caras em um curtíssimo espaço de tempo e ainda sem dar uma desculpa apropriada. Porque no final vira uma desculpa, né? Porque, na minha opinião, o maior erro de quem contratou, em vez de fazer uma boa pesquisa para um bom técnico, pesquisar por ideias de jogo. Eu, sinceramente, acho que a grande culpa da situação atual não é dos técnicos e sim da própria presidência do clube. De qualquer maneira, Botafogo volta ao mercado de técnicos e vamos ver quem eles contratam. Vamos lembrar que também Coritiba está sem técnico. Por esse vídeo é isso, gente. Dúvidas nos comentários, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e até o próximo vídeo.